Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para dizer que nós passamos mais um ano sem racionamento devido a todo o trabalho da prefeitura, devido à concessão do serviço de água, todos os investimentos realizados da concessionária, e nós estamos aqui encerrando o nosso período de estiagem sem racionamento, diferente de algumas cidades vizinhas que infelizmente tiveram esses problemas. Por isso a prefeitura está revogando o decreto que tratou das medidas racionais de economia de água no município. Queremos agradecer a colaboração de todos aqui na nossa cidade pela economia de água e que continuem nos ajudando, tratando a água com consciência, usando a água com responsabilidade. Um grande abraço a todos.